Queridos amigos, queridas amigas, que o Senhor seja conosco, nos envolva, nos abençoe, por intermédio dos espíritos bons. Coube a Cícero, filósofo latino da decadência romana, a época da Roma antiga, traduzir a palavra grega éticos para o verbete latino moralis, que ficaria mais tarde conhecida na tradução de ética para moral. Éticos, na expressão da cultura grega antiga, especialmente do período helênico, seria traduzida para costumes, um conjunto de costumes. Mas a palavra ética, atualmente concebida, tem raiz tanto em éticos, costume, padrões de comportamento, hábitos culturais, como ethos, que significa uma reflexão e que tem também uma dimensão interior de reflexão, de questionamento e de elucubração a respeito dos padrões morais, como fez o célebre Aristóteles ao estudar a temática. Portanto, na cultura grega, cultura da qual nós derivamos ou nós herdamos muitos dos padrões, muitas das suas influências, especialmente no pensamento ocidental científico atual, a ética não é apenas um padrão de comportamento entendido pelos gregos, mas possui uma dimensão interior. A palavra moral, a princípio traduzida, seria sinônimo de ética, e ao longo dos tempos quase sempre foi associada como sendo algo semelhante, como sendo expressão semelhante, como sendo o mesmo verbete para definir uma mesma ordem de coisas, em que pese a cultura romana, como nós sabemos, em razão da influência latina e mais tarde do pensamento dogmático de algumas tradições religiosas que herdaram o pensamento cristão, e que estabeleceram um mundo medieval no qual a predominância era o dogma, a imposição do raciocínio, muito diferente da cultura grega, onde havia os debates públicos, os questionamentos na ágora, na praça do mercado, as grandes interlocuções e debates e conflitos e discussões políticas, filosóficas, estéticas, bem caras à cultura grega de Sócrates e Platão. Não obstante, Morales passou a ser muito mais um conjunto de comportamentos e de condutas particularmente associada a posturas individuais, que seria mais tarde configurado como uma norma ou um conjunto de normas que regulariam o coletivo e tanto quanto teria, de alguma forma, uma conexão com o comportamento, o repertório individual da criatura, do que essa reflexão, essa dimensão de contestar, de questionar, que não havia, especialmente em mais de 1000 anos de Idade Média, onde o pensamento religioso dogmático, onde a cultura ultramontana, castradora, impositiva da catequese e do grande paradigma do passado na religião, que deturpou, em alguns aspectos, o pensamento de Jesus original, encontraremos moral entendida como algo específico que pode ser semelhante à ética, mas não necessariamente do ponto de vista acadêmico, do ponto de vista cultural, conforme é entendido hoje pelos autores que estudam a temática. A verdade é que quando se fala em moral ou moralis na expressão latina, quase sempre se está associando ali a um conjunto de valores de entendimento para uma aplicação, uma aplicabilidade prática, portanto, um conjunto de comportamentos da esfera individual e que pode fazer parte de uma coletividade, daí valores sociais que regulamentam aquele conjunto normativo de viver e que, de alguma forma, influenciaria mais tarde a regulação civil operacionalizada pelo direito, que de alguma forma veio às ciências jurídicas para regular, para formatar e para coibir os abusos na vida chamada de civilização. É mais ou menos essa a ideia do moral, que
superou, ou melhor, que predominou sobre o conceito ético grego, porque as nossas línguas se derivam das expressões latinas. Pelo menos do ponto de vista do idioma e da expressão verbal, o nosso idioma e a maioria dos idiomas ocidentais, de alguma forma, beberam muito mais das expressões latinas e, portanto, moral ficou muito mais conhecido. A verdade é que, pelo fato de ser muito usado, como é muito comum, em expressões que são muito utilizadas corriqueiramente, os estudiosos da linguística afirmam que a língua é produzida no popular, e os estudiosos fazem apenas as regras gramaticais, naturalmente, que isso ensejaria mais tarde uma polissemia, isso é, vários significados a respeito de um termo só. Moral, portanto, tem uma série de sentidos etimológicos, vocabulários, lexicógrafos, para que a gente possa entender o que é que significa e a acepção que nós damos. Porque quando falamos hoje em moral, moral pode estar sendo usado aqui no sentido de sinônimo de bom ou de bem. Daí o oposto de moral seria imoral. Ou seja, algo que é moral, algo que é bom, no sentido grego da palavra. E algo que é imoral é algo que é ruim. Daí, do ponto de vista da ética, seria algo comparado com ético e antiético. A ética aí seria, nesse sentido, sinônimos. E ao longo dos tempos foi associado assim. Essa é a semelhança e esse é o pensamento clássico. Mas moral pode ser usado em determinadas situações, não no sentido de sinônimo de bom, mas no sentido de sinônimo de metafísico. Isso é, tudo aquilo que é da ordem do abstrato, que é da ordem do não material, pode ser usado na língua como sendo da ordem do moral, para diferenciar o orgânico, o biológico, o físico e o moral. Bem se vê que essa acepção é um pouco diferente, porque trata de fenômenos psíquicos, portanto, da ordem do moral. Moral pode também ser utilizado no sentido de comportamento. Daí tudo aquilo que tem a ver com comportamento humano, a gente chama da alçada da moral. O oposto disso seria não imoral, mas amoral. Ou seja, aquilo que não tem a ver com comportamento. A gente costuma dizer que a ciência, em tese, a rigor, se propõe a não necessariamente entrar em problematizações morais, mas examinar o mundo empírico, os fenômenos da natureza, de uma maneira neutra, de uma maneira imparcial. Então, nós podemos dizer que alguns fenômenos são da ordem da amoralidade, no sentido que não tem uma expressão, um viés específico de adjetivar se uma coisa é boa ou má. Então isso é da ordem do amoral, ou seja, não tem a ver com algo que é necessariamente adjetivado ou qualificado. Essas mais ou menos são as expressões morais, os significados da palavra moral. A religião quase sempre utilizou a expressão moral para definir o conjunto de conceitos que eram impostos aos seus fiéis, aos seus adeptos, aos seus seguidores, quase sempre sem questionamento. E a religião, portanto, estabeleceu a ideia de que a moral é algo divino, que se expressa no mundo a benefício das criaturas, cujos padrões o indivíduo deve alcançar para receber as bênçãos, a glória, o beneplácito, as bem-aventuranças, ser alcandorado pelas compensações positivas daquela moral que a prática religiosa apregoa, recomenda. Daí, do ponto de vista teológico das religiões, a moral vai sendo revelada para as criaturas e as religiões são revelações dessa moral, revelações de Deus, revelações do aspecto divino. Assim, nós entendemos que, nesse sentido, a religião tende a ser uma espécie de espelho ou tentar refletir essa manifestação abstrata de uma moral utópica, de uma moral não religiosa, de uma moral inalcançável. Foi mais ou menos essa imposição dogmática e essa cultura de uma moral rígida e expressiva, quase sempre incompatível com as necessidades humanas individuais, que revoltou homens e mulheres como Sigmund Freud, o pai da psicanálise, que na sua época via o quanto a religião adoecia. Parêntese, não concordamos totalmente com Freud, mas vivendo no caldo de cultura que ele viveu,
Ele pôde observar a prática religiosa que realmente adoecia, embora a religião pode adoecer, como pode promover saúde. Jung, o seu discípulo, discordou dessa tese e demonstrou que a religião pode ser saudável e o uso consagrado pode ser diferente. Mas Freud, vivendo no seu tempo, rebela-se contra a religião, é até perseguido por alguns religiosos, e estabelece a ideia de que a religião procurava, segundo a sua tese, mascarar os conflitos da criatura. Ele chegou a dizer, ipsi literis, nos seus textos, que o homem que se submete à psicanálise é religioso, graças a essa falsa noção, na expressão freudiana, falsa noção de um pai, que para ele era uma projeção da criança que projetava no pai, adulto, um ser perfeito, e ao entrar na vida adulta, tem o choque, a ferida do ego narcísica, de perceber que o pai não é algo perfeito, não é um ser perfeito, e nessa falta, como dizia Lacan, nessa carência, nesse vazio, nessa neurose, para me utilizar a expressão freudiana, transferiria essa busca de segurança, que agora ele não tem, para um pai divino, celestial, abstrato, que não existe na colocação de Freud, que é apenas uma projeção dos medos infantis. E ele vai dizer, o religioso tem muito mais dificuldade de entrar numa análise profunda, porque essas explicações religiosas são mecanismos de resistência e de defesa para ele se abrir às suas fragilidades emocionais. Embora não dou totalmente a razão a Freud, em parte, a depender de como o indivíduo lida com os processos religiosos, ele tem razão. E a religião, em vez de promover saúde, pode adoecer, tornando criaturas profundamente puritanas, que é diferente de ser puras, profundamente de aparência virtuosa, rígidas exteriormente, para compensar as suas fragilidades e as suas carências. Lacan, mais tarde, seguindo seus passos, vai dizer: o ser humano é um ser faltante. Sempre falta algo a ele, ele busca isso. E graças a isso, ele busca conforto e compensação. Eu, na psicanálise, dizia Lacan, não ofereço esse preenchimento de felicidade. Não prometo. A psicanálise promete, talvez, amadurecimento e reflexão, mas nunca felicidade. Mas a religião, dizia Lacan, uma crítica feroz à religião, a religião tenta promover isso. Por isso eu posso prever no futuro, não haverá psicanalistas, mas haverá sacerdotes. Era uma crítica irônica que ele fazia ao pensamento da felicidade imediata, utópica. Bem se vê que esses homens não conheciam uma religião mais cósmica, uma religião mais abrangente. A filosofia, no entanto, lida com a ética de uma forma um tanto diferente. Desde a ética de Nicômano, ética Nicômano de Aristóteles, e as grandes teses socrático-platônicas, vamos encontrar a ética sendo trabalhada na filosofia como sendo não um conjunto de comportamentos, como é o caso da moral, mas um conjunto de princípios e de valores que se reflete em cima da moral. Isso é um departamento da filosofia para estudar a moral. Academicamente, essa é a definição atual de ética. A ética é uma disciplina que estuda a moral, falando de maneira bem simples. Academicamente, é esse conceito mais aceito a respeito de ética. Então, a moral seria algo particular de indivíduos ou de coletividades, e a ética se propõe a refletir em cima dessa moral, entender aquele conjunto de valores, aquele conjunto de comportamentos, para estabelecer princípios, para questionar, em tese, filosoficamente, isso torna o indivíduo mais livre, porque ele não aceita cegamente aqueles padrões sociais, questiona e tem um entendimento mais sofisticado, mais profundo, sobre o que é bom do que não é, o que é ético do que não é, o que é moral do que é imoral. Em tese, seria essa a ideia, seria uma reflexão, portanto, e é assim o conceito quase que consensual, universal, da filosofia a respeito de ética. A partir daí, nós vimos que há uma diferença entre moral e ética no sentido filosófico e hoje no sentido acadêmico de uma maneira geral. Podemos dizer, portanto, que a ética, nesse sentido, é mais universal, mais coletivo. Quando uma categoria profissional estabelece um código de ética, quando há códigos legais ou de éticas que são estabelecidos pela sociedade, é o resultado de uma reflexão que pode ser modificada ao longo do tempo, mas que são quase sempre acordos consensuais e algo que tende a ser, em tese, universal. E moral seria algo de cada qual ou de grupos específicos que varia de cultura, que varia de conceituação. Estou dando aqui os conceitos acadêmicos, ainda não entramos na tese espírita. Essas são as considerações científicas, acadêmicas, filosóficas, de maneira geral. A moral, portanto, seria algo mais individual, que apesar de ter algo de valores, modo de ver, modo de pensar,
Mas sempre tem a ver com comportamento. A ética não necessariamente tem a ver com comportamento. Tem a ver com princípios, com reflexões. Eu penso a respeito da conduta moral e estabeleço conceitos e princípios a respeito disso. Não necessariamente tem a ver com comportamento, mas com premissas, com afirmações, com entendimento mais amplo. A verdade é que tudo isso remete não apenas à ética em Aristóteles, no livro citado, Ética Nicômano, uma das obras clássicas da literatura ocidental, segundo a qual se diz, em linhas muito simples aqui, porque a linguagem é vazada de maneira muito complexa, muito profunda, mas de maneira muito simples, Aristóteles tenta entender a ética como sendo um caminho de equilíbrio. Esse senso comum que a gente estabelece, e que é uma sabedoria, realmente, do equilíbrio que propõe o indivíduo a ser saudável fisicamente, saudável moralmente, e naturalmente isso refletir no seu comportamento e na sua felicidade. Aristóteles associava a ética à felicidade. O indivíduo que é ético, ele tende a ser mais feliz do que aquele que não é ético. E assim ele estabelecia essa ideia do equilíbrio, desde os atos comuns, sociais, materiais, orgânicos, até as atitudes mais bem elaboradas, mais sofisticadas. Não se pode falar em ética filosoficamente sem citar o filósofo prussiano Immanuel Kant. Talvez o maior pensador que escreveu e pensou sobre ética, sobre moral, somente comparado a Sócrates e Platão, talvez. Immanuel Kant, que é considerado certamente o maior filósofo da era moderna, esse homem que pensou tanto sobre a racionalidade, sobre a moral, que estabeleceu, inclusive, padrões morais que alguns chegam a dizer que são impossíveis de alcançar. Esse homem que tinha uma visão bela e até um certo otimismo a respeito das coisas, o que não é muito comum. Normalmente os filósofos tendem a ser um pouco pessimistas, porque tendem a conjecturar o mundo material de uma forma que eles percebem profundamente que é injusto, que é díspare. Então, se o mundo é assim, a vida não tem sentido. A vida... Esse é o pessimismo da maioria dos filósofos. Porque, infelizmente, a maioria dos filósofos fica limitada, essa maioria, no corpo e na experiência material. A verdade é que Kant costumava dizer que duas coisas deslumbravam ele. O céu estrelado que ele via acima dele e uma lei moral que ele achava que funcionava dentro da criatura. Estamos falando em século XVIII. Que ele assim colocava. Kant costumava também dizer que há condições humanas que ele chamava a posteriori, depois, e condições humanas que ele chamava a priori. As condições humanas de pensar e de refletir a posteriori de uma experiência, ou seja, são reflexões que somente podem ser desenvolvidas a partir de experiência. Então, a ética, para Kant, tem a ver com reflexões que se faz de experiência. Como é que eu posso ter uma noção de ética? Primeiro, vendo um grupo de pessoas se comportando, avaliando, analisando. Portanto, depois, a posteriori da experiência, eu faço uma reflexão e isso é ética. Mas ele dizia que há também condições humanas que ele chamava a priori, que não está associada à experiência, como se fosse algo inato que a criatura trazia. E é isso que ele chamava de lei moral que está dentro. É interessante porque Kant não leu Allan Kardec. Só se ele fez De Volta para o Futuro. Porque ele veio antes de Allan Kardec. Mas ele especulava sobre algo que somente vai ser concretizado em Allan Kardec. Kant costumava ver tudo em uma grande ordem, no micro e no macro. Em uma época que era impossível aventar aquilo que aconteceria depois. Só em Allan Kardec é que veremos isso se concretizar. Depois de comprovar experimentalmente a imortalidade da alma, depois de abrir espaço para as comunicações dos espíritos, depois de demonstrar que a alma vive após a morte, que o espírito se comunica com o corpo, que nós não somos apenas uma carcaça material de veias, vasos, artérias, ossos, estruturas celulares, mas somos um ser inteligente, uma consciência, um princípio espiritual que antecede ao berço, que sucede à anóxia cerebral e à parada cardiorrespiratória. Allan Kardec, depois de demonstrar que somos seres imateriais, entre aspas, em uma matéria quintessenciada, conforme a questão 82 de O Livro dos Espíritos, Allan Kardec vai demonstrar também que no universo há uma lei. Primeiro capítulo
da terceira parte de O Livro dos Espíritos, que ele chama Lei Divina ou Natural. Lei divina ou natural, ele recebe dos Espíritos que a lei de Deus é eterna, é imutável como o próprio Deus, e é uma só. Isso é uma coisa interessante. As 10 leis que a gente vai ver Allan Kardec examinando, da lei de adoração até a lei de justiça, amor e caridade, são, na verdade, tentativas de Allan Kardec de estruturar para que a gente entenda uma lei só. Não eram 10 leis, é uma lei só. Que se manifesta em aspectos materiais e em aspectos morais, mas é uma lei só. Tanto é que ele próprio vai perguntar aos Espíritos, na última pergunta desse capítulo, Lei Divina ou Natural, podemos entender a lei divina ou natural como? Lei de adoração, reprodução, conservação, destruição, sociedade, progresso, liberdade, igualdade, justiça, amor e qualidade. E aí os Espíritos respondem, se quiserdes, podeis compreender assim, mas essa classificação nada atende à absoluta. Observai bem que essa divisão é a lei de Moisés. Se, por acaso, tomardes esse conceito para entenderdes, pouco nos importa, contanto que entendais. A lei divina é uma só, mas foi desdobrada ou foi fragmentada para que a gente entenda os desdobramentos dela na nossa vida. Isso é moral. Por isso Kardec utilizou lei moral. A inteligência de Allan Kardec, eu acho, aí é a opinião pessoal, que ele utilizou também porque a língua francesa neolatina e moral é uma expressão muito mais conhecida e o termo ética não tinha acepção na época dele que tem hoje. Também tem isso. Talvez ele pudesse usar hoje em dia a lei ética, mas eu acho que ele foi muito feliz na expressão, porque ao bipartir uma lei divina ou natural, ele vai examiná-las de uma maneira isolada, individual, com a sua aplicabilidade na vida do ser humano. Isso é moral. Se é aplicabilidade individual, se tem a ver com o comportamento de cada qual, isso é moral. Agora, todas as leis, em uma lei só, lei divina ou natural, isso é ética. Kardec consegue sincronizar esse dilema entre ética e moral em uma coisa só. Kant deveria estar batendo palminha e pulando no Instagram do mundo espiritual. Era isso que eu pensava. O universo fora estrelado e a lei moral dentro. Uma coisa só. Kant devia estar exultante, observando Allan Kardec chegar a essa conclusão dada pelos espíritos que se comunicavam com ele. Por isso que Kardec pergunta a respeito da lei divina. E chega a dizer, os espíritos chegam a dizer, a lei divina é a lei natural. Ou seja, aquilo que é da natureza é divino e aquilo que é divino é da natureza. É uma coisa só. Não existe algo que é natural e algo que é não natural. É uma coisa só. E aí os Espíritos dizem, é a única possível para a felicidade dos povos. E o homem só é infeliz quando dela se afasta. Está falando de uma ética maior, cósmica, que é universal, já que a ética se propõe a ser mais universal. E ao mesmo tempo, na aplicabilidade individual e comportamental, isso já é moral. Por isso, leis morais. Allan Kardec, portanto, soluciona essa questão nesses aspectos, tanto individuais quanto universais, coletivos. E o brilhantismo do Livro dos Espíritos não fica aí, não para aí, porque ele vai chegar a exprimir o seguinte, onde está escrita a lei de Deus na consciência? Questão famosa, 621, que os espíritas conhecemos muito. Se a lei de Deus está inscrita na consciência, portanto, há uma lei que existe em nós e que não é acessada através de uma letra, de um livro, de uma linguagem específica. Ainda que a gente pegue o Corão, a Bíblia, o Bardotodol, o livro tibetano dos mortos, o Bhagavad Gita, o Vedanta, a coleção de livros sagrados da Índia, ainda assim, a lei divina não tem uma Constituição Federal, um Código Penal e Civil, porque não tem uma letra. Deus não pegou uma caneta e foi escrevendo. Se a lei de Deus é na consciência, é algo de sensação, de intuição, que nós já trazemos o input em semente. Em nós é potência, como dizem os filósofos. É potencialidade. Nos espíritos evoluídos já é ato, já se manifesta. Mas é a mesma consciência, a mesma centelha que vibra. E aí Kardec pergunta de maneira interessante, visto que a lei de Deus já está na consciência, qual a necessidade dos missionários ensinarem religião, fundarem religiões, ensinarem a moral? Os espíritos respondem de uma forma espetacular. Porque o homem frequentemente a esquece.
esquece a lei divina na consciência. Esse esquecer não é um processo de Alzheimer. Não é uma demenciação espiritual. O esquecer aqui não é mnemônico, cognitivo, é esquecer emocionalmente. Por isso que a gente faz evangelho no lar toda semana. Eu falei isso em uma palestra ontem. Tem textos do evangelho que eu sei de memória. Mas pouco importa eu saber de memória. Isso não é importante. Eu fecho os olhos e posso citar quase todo o texto, o Advento do Espírito de Verdade, capítulo 6, o Cristo Consolador de Evangelho segundo o Espiritismo. Posso citar aqui todo, quase todo. Aquela mensagem belíssima do Espírito de Verdade, porque muito me emocionou durante anos. Mas o problema não é de citar de memória. O problema de a gente fazer o evangelho, a necessidade é porque a gente tira da palavra, da letra e traz para a consciência novamente. Porque no dia a dia, a gente esquece emocionalmente. A gente deixa de sintonizar emocionalmente com aquilo. Se a coisa está ruim, meu amigo, deixa de fazer evangelho para você ver como é que fica. Fica pior. Porque se o doente tomando remédio ainda continua doente, imagine. Então, essa é mais ou menos a ideia. A lei divina ou natural, portanto, é uma só. Que se desdobre em aspectos materiais e aspectos morais. Kardec vai dizer, nos aspectos materiais, regula a vida do corpo, a vida da matéria, a vida orgânica. Nos aspectos morais, regula a vida da alma. Em um, a ciência se preocupa, aspectos materiais. Em outro, a religião se preocupa. Mas ambos são desdobramentos de uma lei só. Por isso Kardec diz, o sábio estuda as leis da matéria. O homem de bem estuda e vivencia as leis morais. Mas é uma coisa só, desdobramento. Joana de Anjos tem uma mensagem belíssima que vai dizer, a lei de atração e repulsão que acontece nos átomos é a mesma lei que impulsiona as criaturas a se amarem, a se relacionarem, a se vincularem. É a mesma lei. A lei que move os mundos na rotação, na translação, no movimento astronômico, nos movimentos cósmicos. É a mesma lei que movimenta as criaturas psiquicamente a se conectarem, a se comunicarem psiquicamente. É a mesma lei. Em manifestações diferentes, apropriadas a cada contexto. Mas é uma lei só. Joana de Ângeles, no livro Estudos Espíritas, vai dizer, observe o mundo, os quasares azuis do universo, os buracos negros absorvendo a massa de energia e alterando a gravidade de um sistema. Observe as forças nuclear forte e fraca, a lei da gravitação universal, as grandes manifestações da matéria escura, da antimatéria, e por detrás de tudo isso é a lei de amor que está atuando em todo o universo. É o amor que está alterando essas condições e essas manifestações. A verdade é que nesse conjunto nós podemos entender que a lei está funcionando em nós o tempo todo. A lei está o tempo todo atuando em nós. Então, se eu me excedo em um dia e no outro dia eu estou mal de saúde, é a lei. Como eu disse ontem, depois da palestra, coma uns 3 pratos de feijoada antes de dormir. Eu já tentei, não deu muito certo, não. É a lei funcionando. Do ponto de vista gastronômico, do ponto de vista material. Mas, por exemplo, fique lendo só besteira, assistindo filmes violentos, filmes de sexo explícito, filmes agressivos, e veja o que, é que vai acontecer no seu emocional, no seu psiquismo. É a lei. Na vida moral, é a lei. A lei está atuando nos aspectos mais cotidianos. Daí, da ética, no sentido mais primário, temos a etiqueta, que é esse conjunto de normas e de padrões, que é uma ética pequena para a ética e a ética moral mais evoluída, que são níveis. Por isso a lei está funcionando o tempo todo, na forma como eu como em casa, na forma como eu dialogo com o meu próximo, como eu me relaciono, na minha vida profissional, na minha vida doutrinária pessoal, na minha vida religiosa, na minha vida sexual. A lei está funcionando. Não é uma coisa que assim, eu saio do centro e aí eu posso ter um outro tipo de funcionamento. Uma outra forma, porque aí não é mais, não tem nada a ver com religião. Tem até um diálogo belíssimo de André Luiz sobre isso em Missionários da Luz, em que o indivíduo achava que a mediunidade que ele exercia não tinha nada a ver com a sua conduta íntima. Vai nessa, para você ver como é que você fica. Então, está tudo associado. A verdade é que Allan Kardec consegue, nessa divisão das leis, estabelecer a trilogia de Jesus. Amar a Deus, amar ao próximo, amar a si mesmo. As 10 leis morais que Allan Kardec estrutura tem compromisso do indivíduo consigo,
compromisso com o próximo e compromisso com Deus. Lei divina natural, lei de adoração, compromisso com Deus. Destruição, conservação, reprodução, progresso consigo mesmo. Igualdade, liberdade, justiça, amor e caridade com o próximo. Então vejamos que são é a trilogia de Jesus colocada de outra forma, expressa de uma outra maneira, para que a gente possa entender as nossas relações, as nossas vinculações. O que significa dizer que quando nós estamos orando a Deus em prece de exercício, de solicitação até, será que Deus precisa que a gente fique pedindo a Ele? Porque talvez Ele não saiba, a gente tem que lembrar Ele, onisciente, todo-poderoso, todo-conhecedor, presciente, nada está além dEle. Será que Deus precisa que a gente fique pedindo a Ele em relação às nossas necessidades, aquilo que Ele já sabe, já que é onisciente? Porque a gente entende a prece como sendo uma espécie de negociação. A gente acha que a prece, a experiência da prece, é uma solicitação. E se for atendido, é porque a minha prece é forte. Mas a prece é o exercício psíquico de se colocar em condição de receber ajuda, se for o caso de nosso pedido ter o deferimento requerido. Ou, se não, eu me colocar em uma atitude humilde para me melhorar perante a divindade. Nem sempre sendo atendido como eu gostaria. Oscar Wilde, famoso escritor e traumaturgo, costumava dizer mais ou menos o seguinte: quer ver Deus te castigar? É só ele atender todos os seus desejos. Ele falava de maneira irônica, porque ele tinha críticas em relação à religião. E é verdade. Atenda, você tem um filho de 4 anos, dê todo o desejo para ele. Atenda os desejos para ele, que ele vai desencarnar em um mês. O meu de 2 anos, se eu for atender, ele vai desencarnar de diabetes, porque o que ele quer de doce? Não, dê mais um pirulito para ele. A gente está fazendo mal. É a mesma coisa a divindade. A divindade deve nos olhar como crianças, infantis, imaturas, que não temos ainda um olhar que abarca a longo prazo. Que não temos ainda, já notaram que mesmo nós religiosos ainda não conseguimos entender a função do sofrimento? É difícil para a nossa cabeça entrar, porque os instintos ainda predominam em nós. E o sofrimento. Por isso que a gente olha uma conduta de um São Francisco de Assis ou de um Chico Xavier e parece masoquista. Porque eles tinham uma relação tão abençoada e tão grata com relação ao sofrimento que só pode ser uma neurose na nossa mentalidade vulgar. Porque eles tinham uma maturidade muito grande, uma compreensão muito mais elástica, uma visão muito mais profunda. Não que eles não sentiam. Talvez sentissem até mais, porque como eram mais sensíveis, doíam mais neles. Doía mais neles. Porque o ser bruto é mais grosseiro, é mais endurecido. Mas eles tinham uma compreensão diferente. Já notaram que quando nós sofremos, mas temos o amor envolvido, dói menos? Quando é um filho nosso, a gente perde noite e nem acha que aquilo foi um grande sacrifício. Por quê? Porque tem amor. Então, o sofrimento tem essa dinâmica. Uma amiga minha me dizia o seguinte: Flávio, eu estou tão magoado com umas amigas minhas, grupo de WhatsApp. O grupo de WhatsApp é um negócio que Allan Kardec não sabia que ainda ia ter na Terra. Porque se ele soubesse, ele ia repensar essa transição planetária. E ela dizia o seguinte: eu estou muito magoado, porque eu tenho amigas, grandes amigas minhas, amigas de muito tempo. É um grupo de amigas como ela, que são jovens, né? Todas mulheres jovens. E chegando o Dia das Mães, recentemente, isso lá no ano passado, você sabe que eu perdi minha mãe muito cedo. Minha mãe desencarnou de uma maneira violenta, muito cedo, abruptamente. Eu fiquei órfão de mãe muito, muito precoce. E começaram as piadas no grupo e algumas alusões em relação à mãe. E aquilo me magoou profundamente. É óbvio que estamos diante de uma questão que precisa ser trabalhada. Porque o Dia das Mães não vai mudar porque eu perdi minha mãe. Mas aí tem um fundamento interessante. Ela me dizia o seguinte: eu não culpo elas porque eu sei que são minhas amigas legítimas e não fizeram de propósito. Mas é porque todas têm mães ainda encarnadas. Nenhuma teve uma perda como a minha. Então só eu sei.
E eu acho que a vida é uma roda. Ela me dizia. Uma vida é uma roda. Todos nós passaremos pelo mesmo lugar, em tempos diferentes, em condições diferentes, em formas diferentes. E elas só vão entender a minha dor quando tiverem experiência. A mesma experiência que eu tive. Eu sei que elas não fizeram por mal, mas me magoaram profundamente, porque elas não têm a sensibilidade ainda do que é isso. Ora, minha amiga falou isso de uma maneira, é um caso banal, um caso cotidiano, mas será que isso não acontece na vida em geral? Quantas vezes a gente se magoa com o próximo, mas o próximo ainda não tem aquele alcance, não tem ainda a sensibilidade. Sabe quem vai dar essa sensibilidade? O sofrimento. É o sofrimento que desperta o anjo que existe dentro de nós, sensível, que sacode o espírito. Não estamos fazendo aqui apologia à dor, porque eu mesmo não gosto de sofrer. Mas há uma razão que nos machuca, que nos sensibiliza, mas libera em nós as mais altas intuições. Como diz Haroldo Dutra Dias, quando você sofre um cálculo renal, você faz uma prece que chega no reino dos céus. É uma prece fervorosa. Diferente quando está tudo bem com você, que a prece não sai nem do telhado da casa. O que eu quero dizer com tudo isso é que na lei divina está embutido tudo isso, é conduta moral e é a ética. A ética maior. Que Allan Kardec expressa de uma maneira extraordinária. Então, lá tem prece de gratidão a Deus. Será que Deus precisa da nossa gratidão? Nós é que precisamos da gratidão. Porque Deus é todo poderoso. Deus não tem... Já pensou Deus vaidoso querendo que a gente aplauda ele? É um Deus narcisista. Não precisa disso. Mas a gratidão torna você feliz. Tem uma obra de Joana de Ângeles chamada Psicologia da Gratidão que ela vai dizer isso. A gratidão torna você feliz. Porque se você não tiver gratidão às coisas, você pode receber um mundo a seus pés e você vai continuar insatisfeito. A gratidão torna você aberto a apreciar e valorizar as coisas à sua disposição. Então a gratidão é bom para você, não é para Deus. Porque é um pensamento otimista, é uma lei. É uma lei que vige no universo. Então Allan Kardec vai dizer, os missionários vão revelando essa lei de Deus, partes dessa lei. Um Pasteur, um Einstein, quando vem ao mundo, revelam partes dessa lei. Na matemática, na microbiologia, na biologia, na fisiologia. São aspectos dessa lei. É como se esses missionários fossem espelhos, maiores ou menores, que refletissem essa lei, que é uma luz, em palavras humanas, para que a gente entenda. Por isso que quando a gente pega o evangelho e lê, a gente se emociona. Por quê? Porque como a gente tem um evangelho dentro da gente, a consciência, aquelas palavras causam ressonância em nós. Então essa tentativa de traduzir a lei moral em palavras, no Evangelho, na Bíblia, em qualquer livro religioso, em qualquer ética, é uma forma de acionar em nós essa lei moral dentro, essa lei moral interna, como dizia Immanuel Kant. Então todos os grandes homens revelam partes dessa lei. Porque essa lei tem uma dimensão interior e tem uma dimensão exterior. Tem uma dimensão do sentimento e tem uma dimensão do comportamento. Já notaram como a gente é fragmentado? Quer ver a experiência religiosa como é? De um lado, a gente tem os bons sentimentos que a gente cultiva, só que a gente não consegue aplicar na prática. Já viu isso? A pessoa que diz assim, poxa, ela tem tanto bons sentimentos, ama tanto a humanidade e não faz nada. Os sentimentos dela são inúteis. Não tem utilidade prática no sentido da vida das pessoas. Não faz diferença. Tem bons sentimentos, mas não exerce, não coloca em prática. Mas temos o contrário. Temos o contrário também. Temos a pessoa que tem um ativismo de conduta exterior sem se preocupar com o mundo interno. A preocupação apenas em ser ético, em ser correto. Allan Kardec examina um caso em Céu e Inferno, né? O homem correto para o mundo, mas não correto para Deus. É aquela pessoa que paga o imposto. É aquela pessoa que cumpre os deveres sociais. É aquela pessoa que é correta do ponto de vista humano, do ponto de vista material. Mas não necessariamente é plena, espiritualmente falando. Quanta gente quer um exemplo de correção, mas não faz o bem a ninguém. E nem trabalha o seu mundo interior. Então, nem esse lado de uma religião interna, ou uma ética interna, essa ética de, poxa, eu gosto tanto das pessoas. Olha como é bonitinho. Coitadinho, mas não faz nada para ninguém, não distende as mãos. Esses sentimentos, portanto, não têm
função, nem a atitude de se preocupar apenas com o exterior, como disse Jesus, que é que adianta salvar o mundo e perder a própria alma. Nós temos exemplos na própria literatura espírita. Quem não se lembra de Otília Gonçalves, diretora da Mansão do Caminhão aqui com Divaldo Franco, dedicou os últimos anos da vida dela integralmente à ajuda de crianças. Foi mãe adotiva de algumas crianças da Mansão do Caminhão nos seus primórdios. Renunciou ao mundo, entre aspas, isso é, à vida material, se enclausurou na Mansão do Caminhão, se dedicou ali e mais tarde, ao desencarnar, veio por Divaldo e psicografa uma série de mensagens para sua filha, que mais tarde foi reunida em um livro chamado Além da Morte, Depois da Morte, não, Além da Morte, com seu depoimento, dizendo da dificuldade que ela experimentou de se libertar do caixão, que ficou presa ao cadáver, foi enterrada, sentiu asfixia dentro do féretro da sepultura, que teve agonia, apegada aos despojos materiais, e Sheila foi se libertou-a. Está no pseudônimo, né? Irmã Libe, que em alemão significa irmã amor, era irmã Sheila, que libera ela dos despojos materiais pelos seus apegos. E ela diz na obra o porquê, ela explica o porquê. Realmente, os últimos anos da vida dela foram dedicados ao bem, mas além de não serem insuficientes para apagar os hábitos viciosos de uma vida inteira que ela cultivou, ela esqueceu de trabalhar o seu interior. Ela trabalhou muito na dedicação externa, o que era mérito. Tanto é que ela foi resgatada e foi recepcionada por bons espíritos. Mas faltou a ela trabalhar o seu mundo interno. Voltei de irmão Jacó. Outro exemplo. Frederico Figner, um dos maiores líderes da Federação Espírita Brasileira, intelectuais do Brasil. Ele era amigo de Chico Xavier e dizia: se eu desencarnar, eu volto e escrevo por você. E voltou mesmo. Escreveu. Depois de alguns anos, ele disse que tinha dificuldade de traduzir o pensamento para o médium. Por isso que ele demorou tanto tempo. E ele narra a sua história. O corpo ali, ele começou a entrar num desespero quando ele viu o corpo. Olhando a família ali, espírita militante de anos, fundou casas espíritas, orador maravilhoso. Mas ele explica por quê. Porque ele fez um ativismo social, construiu creche, fez ações filantrópicas, mas se esqueceu de trabalhar por dentro. O temperamento, a irritabilidade, a instabilidade emocional, o mundo interior. Daí, nem trabalhar o exterior para ter uma conduta apenas externa, sem se trabalhar internamente, nem também se isolar do mundo para buscar Deus emocionalmente sem fazer nada. Como é que a gente resolve esse dilema? Na solidariedade. Por isso, a ética espírita ou a ética cristã, que é a mesma coisa, diz Allan Kardec, alcança o seu êxito, porque na sua ética não tem um padrão normativo como tem no Deuteronômio, no Levítico, no Êxodo, no Código de Moisés, que tem preceitos de conduta litúrgica exterior. A ética em Jesus, que é a ética espírita, alcança o êxito por causa da solidariedade, que é o amor colocado em prática. A solidariedade é a ação do bem colocada em prática. Por quê? Porque na solidariedade, eu não apenas exercito virtudes e sentimentos para um dia eu sentir, ou seja, aquele que diz assim, ah, eu não sinto nada, faço o bem sem sentir mesmo, que uma hora, com o exercício, você vai sentir. É uma ginástica do espírito. O treinamento, porque nenhuma virtude se consegue ao passo de mágica. E aquele que ama naturalmente a humanidade é porque já se esforçou antes. Em outras encarnações. Aliás, Kardec diz isso. Mas é um meio e um fim. A solidariedade é um meio para se conquistar as virtudes e é, ao mesmo tempo, o resultado das virtudes. Aquele que não tem virtude na solidariedade, desenvolve-as. Porque o amor se aprende amando. E aquele que tem virtudes, materializa virtudes também na solidariedade. Isso nos nivela a todos. A diferença é que alguns já conquistaram tanto internamente que têm mais facilidade de ser solidário. E outros internamente têm muito mais dificuldade. Mas ao exercer, estamos chegando lá. A doutrina espírita, portanto, é eminentemente racional. É maravilhosa nesse sentido. Porque vem nos conclamar, primeiro, não o processo de repressão, um processo perturbador, de recalque, de conflito, de negação do nosso nível evolutivo. Não, não. Aceitar as nossas imperfeições. E, ao mesmo tempo, trabalhar aquelas que são negativas. Nem negá-las, fazer de conta que não existe, que é pior,
nem alimentá-las. Trabalhá-las. Aceitar como nós somos, em que nível estamos, para, a partir daí, aceitando-as, poder transformar aquilo que é negativo. Portanto, não há espaço para culpa, nem para narcisismo, nem para exaltação, deslumbramento, nem para remorso, doentio, nem para arrependimento. Eu me lembro que, começando na série espírita, numa casa irmã, fazendo evangelização infanto-juvenil, e mais tarde coordenando alguns grupos de estudo, um colega nosso da juventude, evangelizador, chegou para mim e disse assim: olha, eu vejo você aqui indo para a juventude, para o grupo de estudo, o trabalho da sopa social que eu fazia também aos sábados, e eu fico pensando, você é jovem, você deve aproveitar a vida. E ele disse assim: eu não sei o que é aproveitar a vida, me explique aí, porque eu não entendi direito. Ele disse: ó, você fuma? Eu disse: não. Você bebe? Também não. Você faz isso, faz aquilo outro? Também não. Mas por que vida insossa é essa? Que vida assim? Porque eu venho aqui aos sábados na juventude, mas também para é. E eu disse: olha, eu experimentei certa vez uma vodka, vodka fulano de tal. Meus olhos ficaram vidrados assim. Eu quase morri. Eu senti assim um curtipio que foi subindo assim, primeiro no estômago, depois foi subindo. Eu não entendi direito. Eu até gosto, às vezes até quero apreciar, tenho até curiosidade, no sentido gastronômico da palavra, me fez mal ao estômago. Nada negativo se a pessoa tem uma relação funcional com determinados hábitos, sem os excessos, sem a embriaguez. Aliás, quem diz esse é André Luiz, em Missionários da Luz. Mas a mim me fez mal, não gostei não. É assim mesmo. Você começa a beber sem gostar, e aí começa depois a gostar. Ele diz: ah, então eu vou beber sem gostar, para depois como aí começar a gostar e apreciar. Não. Aí ele continuou insistindo, mas rapaz, ele disse: ó, você frequenta aqui o centro, era o Centro Espírita Paulo Estevam, você frequenta aqui o centro, etc. Você já procurou também amenizar, porque eu participava das reuniões de coordenação, que delícia. Aquela briga, aquela coisa de um querendo meter a mão na cara do outro, é uma coisa maravilhosa que todo centro espírita tem. E aí, graças a Deus eu saí dessas coisas administrativas, o meu trabalho é doutrinal, não quero nem saber de presidência de centro, de administração, porque eu sei que essa parte é aprovacional. A parte prazerosa é a doutrinária. E eu não tenho vocação para a parte administrativa. Mas eu ficava na coordenação da JEP, Juventude Espírita Paulo Estevam, e eu vi umas coisas assim que eu disse assim: meu Deus do céu, louvado seja. É bom que esteja na casa espírita, porque fora seria um MMA. E aquela coisa, e eu disse assim: olha, você vive aqui se exaltando, a veia fica inchando assim, você querendo voar no pescoço do outro, etc. Aquela coisa, você já procurou amenizar isso daí? Fulano de tal, que você só vive discutindo, vive aqui se pegando, por que você não perdoa? Ele foi infeliz na colocação. Por que você não treina? Ah, não gosto não. Ele disse: começa assim, sem gostar também. Você começa assim, perdoando, sem gostar, sem sentir muito bem. Abre a mão, faz o bem ali, ali. É assim. E depois vai gostando. Era minha vingança, né? Porque se você é para ter um vício, vicie-se no bem. Vicie-se em proceder bem. É só uma questão de direcionamento. É a ética divina, é a ética universal. Por isso, meus amigos, quando examinamos a ética espírita, não se dá para dissociar da solidariedade. Por isso que, de todos os missionários, Jesus não era alguém que refletia a lei. Ele era a lei. É o verbo que se fez carne, como diz o evangelista João. Ele era a lei encarnada. E toda vez que Jesus tinha diálogo sobre lei, porque em partes do evangelho Jesus só tinha diálogo sobre a lei. Da mesma forma que ele tinha diálogo com o pescador, com o agricultor, com cultivadores de terra, comerciantes, ele falava parábolas de comércio, de agricultura, de pesca, a depender do interlocutor. Mas ele também tinha diálogos com os fariseus, os doutores da lei. E em todos os diálogos com fariseus, contando parábola ou não, ele sempre fala da misericórdia. Nos diálogos que Jesus tem com os fariseus, ele coloca a lei em um nível e a misericórdia acima da lei. Por quê? Nós espíritas entendemos isso. Porque a misericórdia faz parte dessa lei. A lei divino-natural é uma só, e a misericórdia é um dos dispositivos de uma lei. Quem for do âmbito do direito vai entender o que eu vou falar. É um ordenamento jurídico só, embora tenha direito de família, direito penal, direito administrativo, civil, mas é um ordenamento jurídico só. É a mesma coisa, é uma lei só.
Mas tem a reparação, a justiça e tem a misericórdia. E a misericórdia faz parte dessa lei. Em todas as situações, Jesus sempre advogava em causa da misericórdia, que é essa solidariedade no nível mais elevado, essa compaixão, como diz Buda, essa compreensão, essa consideração. Por isso, meus amigos, o bem, a ação no bem, em qualquer área, é a expressão máxima da lei divina. Ainda que o nosso bem seja claudicante, ainda que o nosso bem seja oscilante, ainda que o nosso bem seja imaturo, é melhor fazer o bem de maneira imperfeita do que não fazer nada. Porque é melhor qualquer progresso do que progresso nenhum. Porque nós podemos progredir se saturando do mal, fazendo mal, fazendo mal, fazendo mal, fazendo mal, e fazendo tanto mal que a gente acaba se cansando do mal. A criatura evolui assim. Ela progride assim também. Mas o processo é mais penoso. De repetição de padrões, de repetição de lições. Ela vai ficando mais experiente, vai amadurecendo. Mas é diferente dela tomar escolhas mais positivas, de ela renunciar ao mal, de ela optar pelo bem, de ela engrandecer-se com as oportunidades. Em todas as situações a gente tem oportunidades valiosas para crescer espiritualmente, a gente que não percebe. Saindo daqui e na forma como a gente vai tratar o vizinho de elevador que vai subir com a gente no apartamento. Nas oportunidades que a vida nos dá para o exercício da compreensão e da tolerância. Porque aquela pessoa que nos amesquinha, aquela pessoa que nos irrita, não é que a gente vai agora optar para conviver com ela se é uma pessoa desagradável. A gente tem a opção de não conviver. Diz Joana de Anjos, seleciona bem as tuas companhias. Porque tu não és tão puro que não possa te contaminar com eles. Seleciona as tuas companhias, mas faz o bem a todos. Isso é, você pode fazer o bem a todos sem ter intimidade com todos, porque nem todos têm condição de compreender essa intimidade. Mas seleciona bem as tuas companhias para não te contaminares com ela. É esse, portanto, o nível de maturidade. E aí eu fiquei pensando, por isso que esses grandes homens e mulheres falavam às vezes poucas coisas e consolavam as pessoas. Por que as pessoas iam tanto a Chico Xavier? Porque ele sabia o que é que a pessoa estava passando na pele. Porque ele sofria também. É muito fácil eu falar teoricamente aqui, porque a doutrina espírita na questão tal, diz isso, diz aquilo. Outra coisa é dizer, eu sei o que é que você está passando. Eu vi. Então o Chico tinha essa autoridade moral, de Valdo a mesma coisa. Agora imagine Jesus. Você chega para Jesus, Senhor, eu estou passando um drama no meu casamento. E Jesus vai dizer, no processo evolutivo que eu realizei em outra dimensão, eu passei assim umas 10 milhões de encarnações vivendo isso. Então eu tenho um certo know-how, uma certa experiência no mercado para fazer consultoria com você. Eu tenho alguns cristos aqui da minha comunidade que são especialistas em matrimônio. Então, quando você examina a ética espírita e as leis morais, você está falando de Jesus. E quando você lê o Evangelho segundo o Espiritismo, você está lendo a ética espírita, ou as leis morais, que são uma e a mesma coisa. Por isso, meus amigos, os Espíritos costumam dizer, o bem, diz Emmanuel, uma bela mensagem que citamos também ontem, é o teu advogado de defesa em toda parte. Se tu te comprometeste, se tu fizestes o mal, se tu praticastes um crime que ficou na tua contabilidade, ao longo das encarnações honesta, no momento que a justiça divina for lhe cobrar para responder pelo crime, pela transgressão, e te encontrar fazendo bem, o bem que você faça vai ser o teu defensor público. Vai ser o teu promotor do Ministério Público. Vai ser o teu advogado. Amenizando, suavizando, até alterando a lei, porque até o judiciário tem penas alternativas. Então, o bem em toda parte vai coroar a experiência positiva. Por isso, não podemos dissociar a justiça por excelência do amor que Jesus veio nos oferecer. Só para concluir, quem não se lembra, por exemplo, de André Luiz em Nosso Lar? Em um episódio muito curioso,
muito curioso. André Luiz fala de um contato que ele teve, e já contei isso aqui, um contato que ele teve com um conhecido seu na terra, e ele narra a história. Era um devedor de uma dívida, o pai emprestava dinheiro a juros, fazia o que hoje a gente chama de agiotagem, e ganhava boa parte dos seus proventos assim. E esse homem, André Luiz se recorda, que não conseguiu pagar a dívida em tempo combinado, e o pai, aplicando a lei, estava amparado pela justiça, confiscou a própria casa dele, ele teve que vender a própria residência, sair da cidade onde morava, ir para o interior, com filho, com mulher. E André Luiz, eu ainda me lembro, meu pai sentado na cabeceira da sua mesa no escritório, eu sentei do lado dele, e disse, não, a lei tem que ser cumprida. E Silveira, o homem, ajoelhando-se diante de nós e pedindo só um prazo um pouco maior. Minha mãe tentando interceder, dizendo, tenha consideração, tenha compreensão, e eu achando que era sentimentalismo de minha mãe demais. Minha mãe era muito sentimental. E fiz endosso, reforcei de que meu pai estava amparado pela lei. E de fato, ele, do ponto de vista legal, ele estava amparado, ele estava correto. Mas faltou solidariedade. E chegando no mundo espiritual, o Silveira estava muito melhor do que ele, porque soube aproveitar a experiência. E quando chegou, ele ficou constrangido e tentava dizer alguma coisa, até que ele conseguiu dizer, Silveira, escuta, deixa eu falar um negócio para você. E Silveira, diga, André, já adivinhando. Sabe, aquele acontecido, lembra quando a gente estava encarnado, etc. Ele disse, não, ele não deixou nem André Luiz falar. Não se preocupe com isso. Olha, não fique valorizando muito isso. Aquela experiência foi ótima para nós. Eu pude crescer muito emocionalmente. Superei-me a mim mesmo. Vivi uma vida mais modesta, mais limitada com meus filhos. Eles também aprenderam. A convivência familiar foi até melhor, de maneira mais simples, de maneira mais precária materialmente. Sofremos e tivemos dificuldade, mas tudo isso passou e eu estou muito bem. André ficou mais envergonhado ainda, porque o homem não tinha mágoa. Te arrancou. E aí volta e diz, mas você... Não, que nada. Nada. Está tudo superado. A propósito, onde é que está o velho que eu quero abraçar ele? O pai de André Luiz. André Luiz não teve nem coragem de dizer onde é que ele estava. Então, é óbvio que não estamos aqui apregoando a falta de justiça, mas a solidariedade. Como diz Chico Xavier, quem raciocina, quem compreende, avança. Mas quem ama, avança muito mais. Quem sente, avança muito mais. Porque o nivelamento pelos sentimentos proporciona saltos quânticos do ponto de vista evolutivo, do ponto de vista espiritual. Muito obrigado, muita paz.